O programa Pé de Meia é um programa que o governo federal, né, criou aí no começo desse ano para na tentativa, né, de diminuir a evasão escolar dos adolescentes a partir de 14 anos. Lembrando que para receber esse benefício precisa estar com a frequência na escola. Isso, tem que estar com a frequência em dias, as notas escolar e o cadastro único devidamente atualizado. E para as pessoas que têm interesse em participar, os alunos? Eles deveriam estar cadastrados até o mês de janeiro, né? Agora a próxima etapa é só para o ano que vem, que não está cadastrado, não precisa cadastrar para esse ano, né? As atualizações agora já é para estar recebendo no ano que vem. E para os alunos que não conseguiram receber esse benefício. Isso, está tendo bastante, né? Beneficiários que não, pessoas que não estão conseguindo receber. Lembrando que o benefício é somente para quem está no programa Bolsa Família, né? Se a mãe está no Bolsa Família, o adolescente tem que estar cadastrado. E aí, a partir do momento que fizer o cadastro, já tem a concessão. Porém, só para o ano que vem agora, quem não está. Para quem busca por mais informações, basta procurar por vocês. Isso, só procurar o CRAS aqui ou através do telefone 1894.